pizza? Is that you? What are you doing? Oh, crap. Is this a joke? El siguiente video fue captado por un hombre que labora en un horario nocturno en una fábrica de Tailandia. Este hombre comenzó a escuchar ruidos muy extraños en esta fábrica. Al momento de ir a revisar, se encuentra con lo siguiente. Nuestro protagonista se da cuenta de esto, pero queda completamente impactado. Después de este extraño suceso, lamentablemente, este hombre renunció a su trabajo, algo muy impactante que vio aquella noche y lo dejó completamente traumado para siempre. Un hombre estaba grabando la convivencia familiar que tenían durante la noche, pero de pronto, este comienza a grabar justo alrededor de él. De pronto logra captar una extraña figura que se estaba moviendo frente a ellos. Nuestro protagonista asegura que él con sus propios ojos en ese momento no vio esta extraña figura hasta que revisó el video. Sin duda, se quedó completamente impactado al ver esto. Un explorador urbano de Tailandia estuvo investigando una casa supuestamente embrujada. Nuestro protagonista estuvo investigando este lugar durante varias horas, hasta que de pronto se topa con lo siguiente. Esta extraña figura que está frente a nuestro protagonista del otro lado de la pared. Lo más aterrador de esto es que este hombre asegura que en ese sitio donde se encuentra esta extraña figura no hay piso y no es posible que una persona esté parada al otro lado de la pared que está frente a él. Entonces, ¿qué carajos es esto? Presta atención, lo que Chamos y su equipo realizaron en una casa abandonada que estaban investigando, y es que ellos estuvieron recorriendo este sitio y de pronto les ocurrió algo muy aterrador, logrando que ellos escaparan de este sitio tan aterrador. Presta atención a esto. Awesome. Bizarro. Cara. Oxe, aquela cabeça de boneca sumiu dali, hein? Tô falando que veio gente aí, pô. Tinha uma cabeça de. Ah, não, tá ali. Ó, oh, olha ali, olha ali, olha ali. Tá mexendo, olha ali, Chamos. Olha ali, olha ali. Ela tá mexendo, Chamos. Cara, olha isso, velho. A cabeça tá mexendo. Mas essa boneca foi botando fogo nela, mano. Cara, o corpo olha isso. Todo... Olha ali, olha ali. Nossa, mano. Cara, vai dali, vai dali, vai dali, vai dali perto. Filma pra dentro, filma. Vai, vai de perto nada, não. Chega cara, eu não vou encostar nessa coisa aí não, velho.
coisa tá aí, velho. Vou falar uma coisa pra vocês, cara. O que que deu? Deixa eu ver, já vira. Que deu? Que bicho que fede, cara. Eu, não sei, cara. Cara, tu sentiu um cheiro ruim ali, é? Sim, velho. Cara, mas pode ter vindo dentro da casa? Cara, eu toquei naquele negócio, cara. A boneca. Cara, tem um espírito ali, velho. Aquela uma. Bizarro, cara. Olha, já fica como é que tu deixou a coisa aquele dia, tu saiu daqui, cara. Cara, o negócio engatou em tudo, velho. Me pegou? É, pô. Sério? Cara. Ai, meu Deus, velho. A boneca. É aquela boneca. Pô, aqui, cara. Cara, tem alguma coisa nessa boneca aí, velho. Meu Deus do céu, velho. Essa boneca e esse carrinho aí, velho. Tu tava sentado no carrinho, Joaquim. Você não se lembra? Claro, pô. Tu tava, tipo, sentado como se tivesse possuído, velho. A boneca tava no teu pescoço. É verdade, Joaquim. Só porque eu vi o vídeo, velho. E depois tu pegou cara, isso aí, cara. Peraí. Aquele carrinho ali tá mexendo, velho. Ou eu tô ficando louco? Acho que não. Acho que ele tava mexendo, velho. Nossa, cara, o que tem nessa casa aqui? Isso aqui é muito assustador, não é, velho? Sim, pô, é arrepiante, cara. Mano do céu, velho. Cuidado aí, rapaziada. Cuidado aí, não vão se machucar aí, cara. Nossa, olha isso, mano. Olha isso ali. Não faz isso, mano. Por que, cara? Não deu ruim pra mim. Vocês não falaram que por que tu tá tocando, nada? Velho? Tu ai, mesmo cara. Pediu. Verdade, cara. Velho. Pô, desculpa, velho. Foi erro meu. Cara, perdão. Foi todo erro teu. Mano do céu. Caramba. E agora, Jefinho? Será que pode acontecer alguma coisa de ruim aqui comigo, cara? Cara, se era pra ter acontecido, velho. A gente já tocou na boneca lá fora já, cara. É verdade, enfim, por isso. Ser... O que naquela boneca? Cara, olha isso, velho. Olha isso! Pegou no meu braço, velho. Caramba, pegou no meu braço, velho. Cara, o negócio é a gente entrar nesse quarto dá ruim. Meu Deus, velho. Cara, peça o carinho no meu braço, cara. Caramba. Ai, cara, eu fui apontar a boneca pra vocês ali, cara. Cara, parece que veio daqui, ó. Vem, olha aqui, velho. Que foi? Olha aqui, velho. Olha. Ai, meu Deus, cara. Mano. Olha isso. Cara, como isso, velho? As velas seguiram.
De. O de. Jota. Jota. De. Ai, caramba. Ai. Ai. Jota, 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 eita, meu, Dê, olha o Jota aqui, velho, Dê, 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 oh, meu Deus, cara, essa boneca, Dê, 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 eita, Dê, caramba, Jota, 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 pelo amor de Deus, Jota, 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 acorda, Jota, Dê, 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 pelo amor de Deus, cara, Dê, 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 pelo amor de Deus, velho, Jota, chefe, o que é isso aqui, cara? Jota, cara, deu ruim, velho, deu ruim, velho. Eu não sei daqui, Jota. Jota, Jota, me ajuda com ele aqui, velho. Eu não sei daqui, já. Pega. Dê, Dê. Caramba, velho. Dê, ai, cara, tô passando mal aqui. Tô passando mal, velho. Dê, Dê. Levanta, Dê. Dê, levanta, Dê. Vamos, Dê. Acorda, Dê. Acorda, pô. Acorda. Dê. Vem, velho. Eita merda. Caramba. Dê. Vem, cara! Vem, bicho! Tu vai cair, pô! Não, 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 não! Tu vai cair, tu vai cair! Tu vai cair! Pelo amor de Deus! Cuidado! Jota do céu! Me ajuda, velho! Dê! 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 Olha pra mim, velho! Cara, Jota do céu, velho! Jota do céu! Olha essa boneca, velho! Olha aqui, velho! Cara, me ajuda, Jota! Pelo amor de Deus, me ajuda a levantar ele, cara! Dê! Dê! Eu não tô conseguindo respirar, cara. Cara, vai lá pra fora então, Jota. Eu vou levar ele, eu vou tentar levar ele. Vai indo lá pra fora. Vai indo lá pra fora. Tu tá. Jota do céu, velho. Jota do céu, mano. O que você tá fazendo, cara? Jota. Jota do céu, mano. Tá assustado. Jota, Dê, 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 não é tu, velho. Não é tu, Dê! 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 Jota do céu, Jota! Jota, não é ele, Jota! Olha aí, Jota! Jota do céu, não é ele, Jota! Olha isso! Cara, ele tá descontrolado, velho! Olha isso! Dê! Dê! Pelo amor de Deus, cara! Tu consegue segurar a câmera? Consegue segurar a câmera, Jota? Consegue segurar a câmera? Acorda ele lá. Tenta segurar a câmera aqui, acorda velho. Acorda ele lá, então. Vou tentar pegar ele ali, velho. Acorda ele lá, velho. Dê. Acorda ele lá, cara. Acorda, pelo amor de Deus. Olha isso aqui, velho. Cara, eu tô com muita dor no peito, velho. Acorda ele lá. Acorda ele. Dê, pelo amor de Deus. Meu Deus, que isso, cara. Vem cá. Vem cá. E só vem. Acorda. Só vem. Lanterna aqui, acorda. Acorda, Dê. Pelo amor de Deus. Isso, vai dar no peito, cara. Dê. Pero que es esto que le ocurre a Chamos en esta casa abandonada? Algo se nota al principio de la entrada, como si se estuviera asomando y viendo que Chamos y su equipo están entrando a la casa. Posteriormente ocurren todas estas series de sucesos, que sin duda dejan más que claro que en este lugar existe alguna entidad maligna y habita esta casa, y es demasiado peligroso entrar a este lugar. Jota, Jota, acuerdo, Jota, Dê, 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 pelo amor de Dios, cara. Dê! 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 Dê, pelo amor de Deus, velho! Jota! Já viu o que é isso aqui, cara? Jota, cara, deu ruim, velho! Deu ruim, velho! Eu não sei daqui, já. Jota! Jota, me ajuda com ele aqui, velho! Eu não sei daqui, já. Pega! Dê! Dê! Caramba, velho! Dê! Ai, cara, tô passando mal aqui! Tô passando mal, velho! Dê! Dê! Levanta, Dê! Dê! Levanta, Dê! Vamos, Dê! Acorda, Dê! Acorda, pô! Acorda! Dê! Vem, velho! Eita merda! Caramba! Dê! Vem, cara! Vem, bicho! Tu vai cair, pô! Não, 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 não! Tu vai cair, tu vai cair! Tu vai cair! Pelo amor de Deus! Cuidado!
Jota, do céu, me ajuda, velho. Dê. Olha pra mim, velho. Cara, Jota do céu, velho. Jota do céu. Olha essa boneca, velho. Olha aqui, velho. Cara, me ajuda. Jota, pelo amor de Deus, me ajuda a levantar ele, cara. Dê. Eu não tô conseguindo respirar, cara. Cara, vai lá pra fora então, Jota. Eu vou levar ele, eu vou tentar levar ele. Vai indo lá pra fora. Vai indo lá pra fora. Tu tá... Jota do céu, velho. Jota do céu, mano. O que você tá fazendo, cara? Jota do céu, mano. Tá assustado. Jota, Dê, não é tu, velho. Não é tu, Dê. Jota do céu, Jota, não é ele, Jota. Olha aí, Jota. Jota do céu, não é ele, Jota. Olha isso. O cara, ele tá descontrolado, velho. Olha isso. Dê. Pelo amor de Deus, cara. Tu consegue segurar a câmera? Consegue segurar a câmera, Jota? Tu consegue segurar a câmera? Acorda ele lá. Tenta segurar a câmera aqui, acorda velho. Acorda ele lá, então. Tá pegando ali, velho. Acorda ele lá, velho. Acorda ele lá, cara. Acorda, pelo amor de Deus. Olha isso aqui, velho. Cara, eu tô com muita dor no peito, velho. Acorda ele lá. Acorda ele. Dê, pelo amor de Deus. Meu Deus, que isso, cara. Deixa eu ficar aqui. Un grupo de exploradores e investigadores de lo paranormal de Tailandia fueron avisados de un lugar en medio de la selva donde supuestamente habita una criatura muy aterradora y extraña. Y es que este ser se ha comido varios animales alrededor de este lugar. Nuestros protagonistas realizaron una especie de ofrenda para poder ver si realmente esta criatura es real. Este es el resultado de esto. Kita bawa darah nih. Bawa darah ya? Nah, kita langsung tumpahin darahnya ya? Nanti ini kita tinggal tidur aja deh. Kita tinggal aja. Kita tinggal aja. Dan ini nanti kita pasang kamera satu di situ, guys. Buat fokus ke umpannya. Tenda kita di samping itu aja, guys. Nah, itu tenda kita. Nanti kita tinggal tidur. Oke? Jadi kita udah selesai masang umpan atau sajen, udah selesai buat mancing dia bakal keluar. Kita udah taruh kamera juga di luar. Jadi kita kayaknya kemungkinan tinggal tidur aja dulu buat santai dulu. Kita tinggal lihat hasilnya nanti dan ya. Semoga nanti ada titik terangnya, guys. Jadi kita tinggal tidur aja dan ya. Karena udah mulai waktunya agak tengah malam nih. Sudah sambil jaga-jaga dan kebetulan juga tenda udah dipagari. Udah dipagari. Jadi aman. Oke, kita tidur aja. Cari jalan di tengah. Ini orang atau apa ini? Coba kau cek dulu orang ini. Orang gak? Manusia gak? Oke, bukan. Bukan gak? Bukan. Bukan. Ini jelas banget loh ini, teman-teman. Samping kita nih. Samping tenda kita nih. Kayaknya dia mau ke sajen ini. Iya, mau ke sajen nih.
dia mungkin saja nih. Dengarin. Kayak dimakan dia. Iya, yang makan. Makan dia suaranya, guys. Iya. Dia makan, guys. Biarin aja, biarin aja nih. Dia dimakan. Dia makan ini. Apa keluar aja? Biarin aja, biarin aja. Coba keluarin, dan keluarin, dan keluarin ya. Intip, dan intip, dan. Nanti kan? Dari situ aja kan? Tadi Den? Eh, tadi sini kan? Sini tadi suaranya. Nuestros protagonistas acamparon cerca del sitio y con la cámara que dejaron colocada lograron captar a esta extraña criatura. Sin embargo, no la pudieron capturar, pero sí la pudieron grabar. Aquí la pregunta es, ¿qué es este animal? ¿Qué es esta criatura? Me encantaría leerte en la caja de los comentarios. Orang atau apa? Coba kau cek dulu orang ini. Orang nggak? Manusia nggak? Oke, bukan, bukan ya, bukan, bukan. Ini jelas banget loh ini, iya. Teman-teman. Ini dia yang mungkin saja nih. Dia mungkin saja nih. Dengarin. Makan dia, iya, yang makan. Makan dia suaranya, guys. Iya, dia makan, guys. Biarin aja, biarin aja. Dia dimakan. El siguiente video fue captado por una cámara de seguridad instalada en la sala de una casa, y este dispositivo de video capta como una persona disfrazada de Santa Claus en Nochebuena entra y hace esto en esta casa. En la sala de esta casa, este hombre disfrazado de Santa Claus se robó todo esto y fue captado por este dispositivo de video. Sin duda, algo muy aterrador que sucedió aquella noche en esta casa. Un explorador urbano estaba investigando unas montañas durante la noche. Este hombre estaba haciendo esto completamente solo con su cámara. Al momento de recorrer este lugar, se topa con una criatura muy aterradora y extraña. Mira esto.
Nuestro protagonista logra captar esta aterradora criatura en este sitio, dejándolo completamente impactado. Afortunadamente, él logra salir de este sitio con este video que sin duda es demasiado impactante. El siguiente video fue captado por un hombre en la noche del 24 de diciembre. Este hombre estaba pasando en familia, en Nochebuena. Todo iba normal, hasta que de pronto voltea al cielo y logra captar esto. Claramente vemos algo volando en el cielo. ¿Tú qué crees que sea esto que logra captar nuestro protagonista? Me encantaría leerte en la caja de los comentarios. Tiago y su equipo fueron de visita y a una exploración en un sitio abandonado donde supuestamente hay demasiada actividad paranormal. Nuestro protagonista junto con su equipo estuvieron recorriendo este lugar cuando de pronto logran captar lo siguiente. Oh! Cara, tá expulsando nós daqui? Cara, tá muito esquisito isso aqui, Thiago. Thiago, o negócio tá ficando feio, velho. A gente já deu sua pinga, velho! Cadê o Spirit Box? Deixa eu tentar se comunicar com o Lucas. Tá aqui. Mas não viu aqui. Thiago, tá caindo ali o teto, ó. Melhor não entrar aqui, não. Cara, tá me dá o Spirit Box aqui. Tá aqui. Toma. Deixa eu ligar ele.
The Bluetooth device is ready to pair. De onde veio isso? Não sei. É uma burquinha, Thiago. O aparelho do Spirit Box já estava conectado? É uma burquinha. Tava. Já estava conectado, só liguei aqui. Escuta. Mano, a burquinha. Será que o Lucas brinca com isso? Não sei. Lucas, isso é seu? Meu Deus do céu. Ele pegou a bola! Pegou. Meu Deus, velho. Calma, Thiago. Calma, Thiago. Lucas! Vai pra lá ver! Lucas! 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 Algo jala una de las pelotas que tenía en la mano a Thiago. Nuestro protagonista, al momento de voltear hacia atrás, había una persona parada en la oscuridad de los pasillos de este sitio. Lo más aterrador de esto es que no volvieron a ver a esta extraña persona que estaba parada justo frente a ellos. ¿Qué carajos crees que era esto? ¿Acaso realmente en este sitio habitan entidades paranormales? ¿O qué explicación le das a esto? Meu Deus do céu. Ele pegou a bola! Pegou. Meu Deus, velho. Calma, Thiago. Calma, Thiago. Lucas! Vai pra lá ver! Lucas! Este vídeo que estás a punto de ver fue publicado por mi compañero y amigo llamado Kisahueva. Es un creador de contenido de terror. Y te recomiendo mucho suscribirte a su canal. Y es que él hace un tiempo publicó un video que le fue enviado por un seguidor. El contexto de este video es el siguiente. Este metraje fue encontrado en una casa donde algo muy trágico ocurrió en Nochebuena, donde llega Santa Claus. En esta noche donde se reciben regalos y la magia llega a tu casa. Este video fue lo único que se encontró al día siguiente de Nochebuena. Santa? Is that you? What are you doing? Oh, crap. Is this a joke? Lamentablemente, la familia que habitaba en este sitio pereció por completo. Lo único que fue encontrado en este lugar fue este extraño video, donde vemos a este hombre disfrazado de Santa Claus con un rostro muy aterrador, sin ojos, totalmente pálido. Lo único que se encontró fue este extraño y aterrador video con estos sonidos. ¿Qué crees que fue esto? Te recomiendo que vayas a seguir ahora mismo a Kisahueva. Crea contenido muy aterrador y no apto para miedosos. Santa, ¿es tú? ¿Qué estás haciendo? Is this a joke?